preocupado com o que eu vou falar. Quando alguém perguntar o motivo da gente largar, eu vou falar a verdade. Se isso te incomoda, pensar se antes de ter feito o que chamar de erro, eu chamo de escolha. Ou quer me convencer que alguém colocou uma arma na sua cabeça e falou: beija minha boca. Já que cê não quer sair como ruim da história, então fala aí que a culpa é nossa de cê ter traído, de cê ter mentido, de cê ser um bosta. Que a culpa é nossa de cê ter traído, de cê ter mentido, de cê ser um bosta. Já que cê não quer sair como ruim da história, então mente aí que a culpa é nossa. Pensar se antes de ter feito o que chamar de erro, eu chamo de escolha. Ou quer me convencer que alguém colocou uma arma na sua cabeça e falou: beija minha boca. Já que cê não quer sair como ruim da história, então fala aí que a culpa é nossa de cê ter traído, de cê ter mentido, de cê ser um bosta. Que a culpa é nossa de cê ter traído, de cê ter mentido, de cê ser um bosta. Já que cê não quer sair como ruim da história, então mente aí que a culpa é nossa. Já que cê não quer sair como ruim da história, então fala aí que a culpa é nossa de cê ter traído, de cê ter mentido, de cê ser um bosta. Já que cê não quer sair como ruim da história, então mente aí que a culpa é nossa. Que a culpa é nossa.